O blog Álvaro Neves está aqui no Posto Salinas, em frente ao Mercado Açaí. Como todos podem ver, o carro tanque acaba de abastecer e a fila é enorme. Temos fila para tudo, fila de carro, fila de moto. Vou ver se dá aqui para mostrar para vocês até onde a fila vai na Joaquim Nogueira. Toda essa fila aqui do canto, que está sumindo de vista. Está sumindo de vista. Aí todo mundo à espera de abastecer o seu carro. O carro tanque terminou de abastecer. Estamos aqui mostrando para vocês toda esta dificuldade desta manhã de terça-feira, 29 de maio de 2018. Isso aí é mais um reflexo dessa greve dos caminhoneiros, dessa política de altos impostos. Aumentos constantes de combustível estava ocorrendo até o momento. É o blog Álvaro Neves, no posto Salina, em frente ao Açaí.